santuário que é fonte e berço da bela missão dos homens do terço, santuário da nova evangelização, escola de nossa santificação. Deixa a presente de tua ternura, as mãos que o levam são nossas, são duras. O homem rezando se torna mendigo, que pode mudar no mundo o destino. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé na doce consome. Evangelho ensina de novo que o terço é Bíblia que Deus deu ao povo. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé na dor se consome, ajuda esse mundo com o terço dos homens. Nas Ave Marias que aqui falamos do amor que por ti sentimos, com terço na mão, em santas vigílias, rezamos unidos as nossas famílias. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé, a dor se consome, ajuda esse mundo. Viola e Paulo Maciel, música do Terço dos Homens. É importante rezar.